Can you draw in a pause? Boys, what is the same? Ok. Não é grave, mas não é para entrar na pausa. Se é uns 3 meses e você não entra na pausa. É isto que eu não preciso mais vezes. Ok. Fiz. Não foi mal todo. Fazemos só um segundo e depois eu escolho dos dois. Não fazemos mais de um vez. Não é? Vale a pena. Mas não foi mal. Só para tentar tirar um pouco mais da pausa. Quem toca na repetição, deixem ouvir a melodia. Hein? Aquela segunda repetição, as mimas, tomates, não é? Ok, vamos lá. Então, mas este já não foi malzinho, essa cena do tomate não é grave. Bom, vamos só tentar. Vai. Segunda vez e última vez.